Apoio Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe ao vivo sorteios na sua TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Claro, no Shopping Três Lagoas. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu carro precisam. E Passos Calçados, passo a passo com você. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos ao programa da família Três Lagoense desta segunda-feira, 11 de março. Hoje vence a primeira parcela do IPTU. Notícias da polícia, notícias de Campo Grande e, claro, promoção. Bora, TVC agora! Olá para você que acompanha o TVC agora. O setor de saúde de Três Lagoas iniciou a campanha Março de Lilás com diversas ações voltadas para as mulheres. Já já eu trago todos os detalhes sobre esse assunto. Olá, bom dia para você que está acompanhando o TVC agora. Hoje a gente vai falar sobre a dengue. O Brasil já registrou mais de 1 milhão de casos positivos para a doença e a gente traz informações de como está a situação aqui em Três Lagoas. Já já você acompanha todos os detalhes sobre este assunto. Olá, Isel, daqui a pouco queremos falar de intimidação. Vizinho é alvo de atentado após um cidadão achar que ele estava dedurando a movimentação de criminosos para a Polícia Militar. E todos os detalhes de acidentes e outras ocorrências do setor policial neste final de semana. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos ao programa da família Três Lagoense, ao vivo pela sua TVC HD, canal 13.1, segunda-feira, 11 de março, segundou, dona Mari. Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia para nossa audiência. E realmente, Israel, segundou. Eu tava falando hoje lá no nosso comercial que o seguinte, janeiro teve aqueles 72 dias e a gente reclamou, né? E agora a gente tá com o pé no quê já? Em abril praticamente, gente. Eu não contaria toda essa vitória, não. Como assim? Bom, aguarde cenas do próximo capítulo. Segunda-feira, aquela sensação de começar o dia com o freio de mão puxado, né? Será? E, final de semana, né? Eu sei que você abusou, extrapolou. Achou que já é um jovem, correu, pedalou, jogou bola. Hoje tá com o corpo todo dolorido, né? Ah, entendi. Você tá falando de você. Entendi. Você fez tudo isso no final de semana? A sensação é que foi amarrado no poste e ó, meu Deus do céu. Olha, gente, então mais uma semana começando. Pra você que está igual o Israel, força aí pra você, café. Viu? Mas isso, café, que não pode faltar. Mas isso é muito bom, pelo menos você não passou o final de semana aí parado, né? Sem fazer nada, aproveitou, cuidou da saúde. Porque você sabe que isso é cuidar da saúde, né, Israel Espíndola? Assim então, espero. Mais uma semana especial que nós estamos começando. E ó, nós vamos aos destaques do programa de hoje. Já já eu começo falando de uma onda de calor que se aproxima aqui de Três Lagoas, viu? Hoje pela manhã, participando do CBN Campo Grande, a nossa amiga Karina se perguntou: e aí, Israel, como vocês estão aí se preparando para a onda de calor? Foi, mas ela foi embora? Nunca se foi, né? Onda de, sempre aqui em onda Três Lagoas. De calor, foi, querido. Aqui nem se foi, ela nem foi embora. Pois é, porque gente, na semana passada, Campo Grande e boa parte de Mato Grosso do Sul estavam desfrutando de temperaturas amenas, chuva. Parecia que o outono ia chegar mais cedo. E nós pois aqui, ó, no 12, 40, 39. Agora estão preocupados com onda de calor. A gente não... Pois é, aqui sempre teve. Nunca se foi. Nunca é inverno e aqui tá calor. Exatamente, dona Mari. E hoje ainda nós vamos falar sobre oportunidades, né? O TVC Emprego, então caneta e papel na mão, celular para você tirar foto, para você printar, boa, né? Enfim, tudo tá valendo. Fique com a gente que tem o TVC Emprego daqui a pouquinho. Vale spoiler? Vale. Operador de caixa, operador de atendimento. Olha, tem vaga para todo mundo hoje, hein? Pois é. E por falar em vaga, vamos falar também de obras
em dois bairros aqui de Três Lagoas. Olha aí, São gente. São Carlos e também lá na Vila Aro. Estão, as máquinas estão a todo vapor, então já já a gente traz uma reportagem sobre essas obras. Olha, e tem promoção, claro que tem, gente, a Casa dos Sonhos, nesta sexta-feira. Assim espero. Ai, teremos sorteio já dos primeiros, né, os primeiros participantes do mês de março, agora nessa sexta-feira. Então, se você não comprou nas empresas parceiras, pode comprar, preenche o QR Code, compra em várias delas, preenche o QR Code e, ó, cruza os dedos. Quanto mais você comprar em empresas diferentes, a sua chance aumenta. No sábado, depois de ter corrido ali na lagoa, fui degustar ali na feira, né? Ah. E aí uma telespectadora, você e a Mari, vive falando que a gente vai se sortear, mas nunca chegou a minha vez. A senhora comprou nas lojas participantes? Não sei quais são essas lojas. Aí fica difícil. Como? É igual a pessoa que reclama que não ganha na Mega Sena. É verdade. Nunca ganha na Mega Sena, mas jogou? Não, aí não tem. Milagre é difícil. Ó, o nosso portal RCN67, você procura lá esse banner, esse flyer, como você preferir. Essa arte. Você clica nela. Ela vai te levar lá para uma lista gigantesca de empresas parceiras desta promoção. Aí, dona Mari, você pode abastecer cinquentão, você pode comer um salgadinho, você pode mandar fazer um óculos, você pode comprar uma torneira, ou então comprar uma arruela. Pode colocar também internet na sua casa. É, entendeu? Pode pôr internet também. Olha só a gama de empresas, a gama de lojas que você pode fazer. Eu não vou falar nome aqui, porque senão eu vou esquecer. Ah, você não falou. Por que não falou? É verdade. É, vai lá, procura, eu tenho certeza que você vai encontrar uma loja participante de um serviço, de uma peça, de alguma coisa que você precisa, né, segunda-feira. E aproveita que o salário já caiu e se sobrou ainda, né, do jeito que está ainda a situação, já corre para participar dessa promoção sexta-feira, assim eu espero. Nós iremos sortear aí já os pré-selecionados para o mês de março. Gente, são diversos segmentos, assim como o Israel falou. Então não se limite, tá? Ah, eu não tô precisando abastecer agora. Ah, eu não tô precisando trocar o óculos agora. Não, tem muita coisa que você pode comprar, pode concorrer. E se todo mundo aí da sua casa, vamos supor que mora você, seu pai, sua mãe, sua avó, se todo mundo participar, sua chance aumenta. Então olha as dicas que Mari Verdan está passando para você. Então fique com a gente, sexta-feira, tem sorteio, eu já estou aqui na torcida por você, aí de casa, aí do trabalho, que está nos acompanhando. Enfim, só não deixe de participar. Só não deixe de participar. E para falar conosco, mande a sua mensagem de texto, sua selfie, o vídeo, nota de áudio, 3509-7500. 3509-7500 é o WhatsApp do TVC Agora. Converse conosco, facebook.com/JPNewsMS, facebook.com/CulturaTVC, curtir, comentar, compartilhar. À vontade. Daqui a pouco o comentário, você já pode mandar aquele abraço. Se tem aniversário, o mês pra ter aniversário é esse mês de março. Ó, eu tenho da minha cunhada, do meu sogro, o meu. Olha, gente, muitos aniversários. Então, ó, manda o seu parabéns pra aquela pessoa especial aqui no TVC Agora, no nosso Facebook. Manda aquela fotinha do seu almoço pra gente no nosso WhatsApp também. Eu já tenho uma lista ali de beijos e abraços pra mandar. Então, ó, fique comigo e daqui a pouquinho eu mando o seu abraço especial. Eu pensei que você ia sortear o ingresso do seu aniversário. Vai lá, hein, gente, tá valendo, hein? É sério? Vai te parar a cidade. Esse aniversário que ele tá falando, Dona é a festa Cris, que eles estão fazendo, então. Esse aniversário vai parar Três Lagoas. A editoria da Caras, inclusive, está desembarcando em Três Lagoas para cobrir esse grande evento. Artistas renomados deixaram de ir para o Oscar ontem à noite para não perder esse aniversário. Israel Espíndola, você está me contando a novidade, porque eu não estava sabendo. Não mandaram, era surpresa. Não mandaram me contar, eu tô aqui para vim aqui para noticiar. Não mandaram você guardar segredo, né? Me contrataram para noticiar, tá noticiado. Artistas
deixaram de participar ontem da cerimônia do Oscar para não perder o aniversário de Mari Verdão. Ai, gente, muito obrigada pelo carinho. Então, aguardo vocês. Sendo assim, vamos que vamos. Tá certo? TVC Agora está no ar. O RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local. Para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Quinzena do Consumidor Lojas G. Aproveite essa chance de economizar. Tapete 40 por 60 centímetros Cortex de R$19,99 por R$11,99. Papel de parede Decor 45 centímetros por 5 metros só R$19,99. Assento sanitário almofadado de R$69,99 por R$49,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros. Quinzena do Consumidor Lojas G. A gigante do celular. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro mundo das tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Aleia. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na Rede de Postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na Rede de Postos Sete Mares, além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a Rede de Postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa.
Vem pra rede, estamos aguardando você. Tá na hora da previsão do tempo. Mínima de 25 graus e máxima de 36 graus são as temperaturas para esta segunda-feira aqui em Três Lagoas. Hoje o dia por aqui, gente, amanheceu nublado com chuviscos em áreas isoladas. Eu falo máxima de 36, você fala, não é possível. Não é possível que seja apenas 36 graus que está neste calor aqui de Três Lagoas, né? Vamos abrir aqui a janela do TVC agora para saber como que está o tempo lá fora neste exato momento. Olha, algumas nuvens pelo céu aqui da nossa cidade. Hoje de manhã, por volta das 5 horas da manhã, por aí, tempo fechadíssimo. E agora, neste momento aqui, né, as nuvens já estão separadas, em alguns lugares tem mais, em outros tem menos, né? E esse clima aqui em Três Lagoas continua assim, viu? Mas não se engane, gente, essa semana teremos mais uma onda de calor, registrando temperaturas de 41 graus. Pois é. Bom, para nós que já chegamos aos 43, 44 graus, 41 ainda está abaixo, né? Um pouquinho. Mas muito quente aqui em Três Lagoas, viu? E teremos chuva também. Então, olha, semana começando, chuva, sol, tempo abafado, ou seja, muito calor. Vamos aqui, então, no nosso painel saber como que fica o tempo para amanhã, né? Terça-feira, aqui em Três Lagoas, nas principais cidades da região leste de Mato Grosso do Sul. Olha só, mínima de 25 graus aqui amanhã e máxima de 38. Olha, de 36 já aumentou 2 graus aí, pulando para 38 e o tempo nublado na maior parte do dia. Em Brasilândia também segue nublado, mínima de 24 e máxima de 38 graus. Em Água Clara, mínima de 24 e máxima de 38 também. Aparecida do Taboado, mínima de 25 e máxima de 37. O tempo por lá fica também, né, nublado. Paranaíba tem sol na maior parte do dia, né, acompanhado de nuvens, mínima de 24 e máxima de 36 graus. Inocência, mínima de 23 e máxima de 37, sol entre nuvens também. Israel Espíndola. Muito bem, dona Mari Verdão. Para você ver, né, o tempo sempre nos pregando os peripécies. Para quem trabalha, os 5 dias da semana, 2 dias são poucos, né? E eu não esqueci a roupa no varal? Choveu ontem à noite, molhou tudo. E agora vem esse solão. Ô, tempo, hein? Muito bem, gente. Vamos falar de obras? Pois é, as obras que estão sendo realizadas nos bairros São Carlos e Vila Aro receberam mais um investimento de uma parceria entre a Prefeitura de Três Lagoas e o Governo do Estado. O empreendimento faz parte de um pacote que ainda será anunciado pelo prefeito neste mês. Confira na reportagem de Emerson William. As obras de macrodrenagem e pavimentação nos bairros Vila Aro e Parque São Carlos, em Três Lagoas, ainda devem ser continuadas até o ano que vem. A Prefeitura de Três Lagoas e a AGESUL, responsáveis pelos trabalhos, anunciaram um investimento de R$ 10.600.000 que serão aplicados no empreendimento. Atualmente, as obras ainda estão na metade da primeira etapa, como explica o secretário municipal de obras, Osmar Dias. Etapa 1, tanto Vila Aro quanto São Carlos já iniciaram, né? Lembrando que, volto a dizer, né, novamente, essas obras hoje estão sendo possíveis pelo fato de a gente estar finalizando a macrodrenagem. Se não tivesse a macrodrenagem que a gente iniciou o ano passado, essas obras hoje não seriam possíveis, porque a gente não teria onde lançar essas águas pluviais, né? E agora, como a gente já iniciou a etapa 1, e tanto São Carlos quanto Vila Aro, né, foram obras agora que foram dadas ordem de serviço no início do mês, a Vila Aro no início de fevereiro, São Carlos foi no início de janeiro, né, que nós demos a ordem de serviço. São Carlos já está pavimentando, já tem muitas ruas já pavimentadas.
Vila Aro está na parte de drenagem. A segunda etapa, que deve dar continuidade às obras nestes dois bairros, deve iniciar em até 60 dias. E a previsão de conclusão, segundo informações da Secretaria de Obras e Infraestrutura, varia entre 12 a 18 meses, dependendo das condições climáticas. Após o término desta etapa, a Prefeitura deve encerrar as obras previstas na região. Ambos os bairros, segundo relatos dos próprios moradores, têm sofrido com os alagamentos causados pelas chuvas de maior volume. As águas têm invadido as casas, causando prejuízos com a perda de móveis e eletrodomésticos, o que causa uma insegurança nos moradores sempre que há uma ameaça de chuva. De acordo com o secretário, apenas após a conclusão das obras de drenagem, este problema deve ser resolvido. As obras não foram terminadas, a etapa 1 ainda está na metade, a gente agora tem ruas ainda que estão fazendo drenagem, outras já estão no pavimento, mas não finalizou a etapa 1. Aí temos a etapa 2, que vai iniciar ainda, tá? Então, vai até o final do ano, nós ainda vamos ter alguns problemas. Isso aí, Três Lagoas esse ano vai fazer 109 anos. Então, a gente pede para que a população entenda isso. Essas obras não estão conclusas, mesmo o problema a gente está tendo na Jari Mercante. A obra não está pronta. A população acha, porque já fez o pavimento em alguns trechos, ah, não, já está pronto. Não está. Depois que faz o pavimento, você vem e faz as caixas de drenagem, que é onde vai coletar essas águas. Você só pode fazer as caixas depois de pronto, porque se você fizer antes, ela vai beber toda a terra daquele local. Depois de pavimento, você não tem mais terra, você vai ter água. Então, por isso que a gente faz depois. Então, a população tem que entender isso. Essas obras ainda, na medida que a gente vai entregando, a gente vai anunciando. Se não foi anunciada a obra ou não foi entregue, infelizmente a obra não está pronta, ela não tem eficiência. O secretário aponta que uma das dificuldades em conter estes alagamentos é o espaço geográfico da cidade e que as mudanças estruturais demandam trabalho. Três Lagoas, acho que é de conhecimento de todos, Três Lagoas é uma cidade plana. O maior gargalo de Três Lagoas é isso. Você tem uns pontos que você não tem nenhum tipo de declividade, a água não vai para lugar nenhum, e tem outros pontos que a água desce, né, Baixada da Alvorada, digamos assim. Baixada da Alvorada é o fundo. Toda a água desce para ali, Maria Eulália. Aquele local ali é uma catástrofe, né? E aí temos outros locais, que nem São Carlos. São Carlos é plano, a água não vai para lugar nenhum. Qual que é a drenagem do São Carlos? A infiltração. Enquanto não dá um sol, é lama, né? É água parada. Infelizmente, a realidade daquele trecho é isso. Mas depois que tiver pronta as obras, tiver a drenagem, esse problema vai estar resolvido. Apesar da previsão de longo prazo, a secretaria quer entregar as obras antes do previsto. A gente já está sofrendo com chuvas em Três Lagoas, já estão indo para 6 meses. Então as obras não conseguem avançar, a gente não tem evolução nos canteiros de obras. Agora, estamos torcendo, agora a gente trabalha com previsão do tempo e a gente está observando que agora São Pedro vai dar uma trégua aí. É onde a gente quer atacar e quer fazer essas obras rodarem. Estamos chamando as empresas, cobrando para que eles tenham mais eficiência, colocar mais funcionário, mais maquinário, para que a gente consiga ganhar esse espaço aí de não chuva, né? Para que consiga trabalhar e a gente conseguir, ter uma agilidade maior e entregar as obras à população. No dia 15 de março, a Prefeitura de Três Lagoas deve anunciar este investimento, que está incluso em um pacote de obras no valor de 70 milhões de reais ao município. O evento será realizado na Feira Central e deve marcar um dos últimos anúncios para a infraestrutura, partindo do prefeito Ângelo Guerreiro, no último ano de gestão frente à Prefeitura de Três Lagoas. Estão previstas a presença de vereadores, secretários, o governador Eduardo Riedel, deputados e senadores. Segundo informações da Secretaria de Obras, serão anunciados projetos para os próximos 2 anos. Serão várias obras, desde creches, né, pavimentação, drenagem, né, voltada à parte de lazer também, que é o Parque Linear, né, que é uma obra também que o prefeito quer entregar, não 100%, mas grande parte conclusa esse ano ainda. Então, assim, convidamos a todos para que vão lá prestigiar, vai ter show ao vivo, né? Será na Feira Central, dia 15 de março, às 19 horas. Então, convido a todos para que vocês vão lá, de repente vocês vão ter uma surpresa, saber, ó, meu bairro foi contemplado com esse pacote. Mas fora esse ainda, porque essas obras aí serão obras que já estão, já estão licitadas, e a gente já vai dar ordem de serviço. Algumas outras, que nem São Carlos e Vila Aro, que é uma parceria do governo, o prefeito já vai anunciar também, né, porque é um pacote que já vai sair. E temos bastante obras ainda que estão por licitar.
muito bem, e assim a gente espera que obras sejam feitas, obras sejam entregues, né? Até porque é o dinheiro nosso que está sendo aplicado. Isso, IPTU, você paga e precisa ser devolvido. Mari Verdan e aquela dica especial para você economizar. Falou em economia, falou em qualidade, Rede de Postos Sete Mares. Cris já está aqui comigo. Cris, tudo bem? Tudo bem, Mari. Uma ótima segunda-feira para todos nós. Uma excelente semana, se Deus quiser. Bom, qualidade de produto a gente sabe que Postos Sete Mares tem. Com certeza. Toda a rede aí tem a sua política de atendimento, sim, de qualificação dos seus produtos. E você, Mari, você sabe qual é o melhor combustível que você tem que abastecer a hora que você chega lá na rede de Postos Sete Mares? Você tem um carro flex? Eu tenho. Tem um carro flex. Hoje eu vim trazer um pouquinho de conhecimento pra vocês. Gosto disso. Gosta? Então, o que acontece? Quando você para num posto de combustível, a gente sempre tem aquela dúvida, né? Etanol ou gasolina? No nosso ramo, fiscal, né, principalmente, uhum, é protocolado, uma tabela de conversão desses produtos, né? Certo. Então, cientificamente, é comprovado que a gasolina, ela tem um rendimento maior que o etanol, até 70%. Ai, Cris, eu não achei essa tabela, gente. Na rede de Postos Sete Mares fica sempre em cima aí da conveniência, tá? Mas, Mari, para conhecimento, você tá em outro local e não achou a tabela de rendimento, sim, ali, que te traz o conhecimento do qual é o combustível que é melhor você abastecer no momento. Você pega a sua calculadora, Mari. Vou fazer aqui, tá, gente? Ao vivo. Rapidinho. Hoje a nossa tabela de preço, você sabe que ela também tá sempre, ela é atualizada diariamente, tá, gente? Sim. A gente tem toda uma logística de compra perfeita realizada pela Graciane. Um beijo, amor da minha vida. E aí você vai ver, hoje o nosso etanol tá R$3,35. Olha, gente, um preço bom, hein? Aí você vai começar pelo etanol, tá, Mari? R$3,35 dividido por 5,69, que é o valor da nossa gasolina hoje na rede de Postos Sete Mares. Com exceção do nosso Taurus, que é no posto Maresias, tá? Que ali a gente tem um protocolo para cumprir, né? De uma bandeira. Tá dando 0,588, tá vendo, mostra, Mari? Mostra, pessoal, para ver se dá para ver. Olha aí, gente. 0,588. Qual que é o melhor produto que te compensa hoje, Mari? A regra é clara. Ela fala que até 0,7 é melhor você abastecer gasolina. Por quê? Cientificamente, ela consome muito menos que o etanol. Até 70%. Então, a tabela 0,58, você vai chegar lá na rede de Postos Sete Mares, vai pedir para completar o seu tanque de gasolina. Porque acima de 0,7, você compensa aí abastecer por etanol. Gente, olha isso. É um pouquinho de conhecimento. Muito, porque a gente não sabe... eu não sei, sabe? Não entendo muito. Essa semana vamos colocar etanol. Essa semana vamos colocar gasolina. Você não sabe o que é bom, o que, né? Às vezes, é o custo-benefício, né, daquele momento? Porque às vezes o combustível ele tem um preço um pouco volátil. A gente depende dos repasses da Petrobras, né? Sim. Então, assim, consumo da gasolina rende mais do que o consumo do etanol. É lógico que tem as suas avarias, o seu carro tem que estar com a limpeza de injeção eletrônica em dia, uhum, trocado cabo, vela. Pode mandar um beijo? Claro. Um beijo, meu marido, melhor mecânico dessa cidade. Olha, gente. Vai revisar o seu carro, gente. Para o seu combustível render, a sua injeção eletrônica também tem que estar, tá? A cada 6 meses ali, tudo certinho. Gente, uma aula de combustível aqui. Você só encontra na rede de Postos Sete Mares. São 4 postos para você ir levar o seu carro, a sua moto, né? O seu caminhão, o seu veículo para você abastecer. Então, isso, ó. Produto de qualidade, te explica lá na hora de você for abastecer. Excelência uma aula de atendimento. Exatamente. Tabela de preço competitiva no mercado. Sem contar melhor com as conveniências, tá calor, você passa, desce, pega aquela água, 24 enfim. 24 horas. 24 Mari, horas, né? 24 horas, tem o pessoal lá, capacidade para atender vocês lá. E lavagem também. Então, olha, rede de Postos Sete Mares. Cris, muito obrigada. Eu que agradeço. Uma ótima semana pra você. Até sexta. Pra toda a equipe lá da rede e até sexta. Israel Espíndola. Muito bem. E hoje pela manhã, né, o nosso repórter de Campo Grande da CBN acompanhou o protesto dos profissionais de enfermagem, que além disso, estão acampados lá fazendo um protesto.
E é para Campo Grande que nós vamos ao vivo com o Gerson Vassoff para falar aí para nós aí dessa situação. Bom dia, Gerson. Uma ótima semana. Como é que foi aí esse protesto, meu amigo? Bom dia para você e para todos aí em Três Lagoas, Israel. Foi um protesto aqui organizado, né, em frente à Prefeitura de Campo Grande. A gente sabe, esses profissionais, esses servidores públicos da Prefeitura, aí da área da enfermagem também, eles estão acampados ali em frente à Prefeitura desde o final de semana. Essa é uma forma deles chamarem a atenção das autoridades para as principais reivindicações deles. E entre elas estão, vou falar algumas dessas reivindicações, a revisão do auxílio alimentação para o patamar de R$ 850,00 para contemplar e compensar um período de 2 anos de congelamento. Então, eles estão aí desde 2022 fazendo esses pedidos, tá? Outra coisa, imediato pagamento também de adicional de insalubridade. Eles estão fazendo esse pedido para todas as categorias da saúde, num percentual mínimo de 20%, tá? Então, são cerca de 1.500 profissionais da área da saúde fazendo esse pedido desde 2022. Lembrando, essas ações do adicional de insalubridade já estão judicializadas, ou seja, a justiça já determinou que esse pagamento tem que ser feito e, por enquanto, a prefeitura ainda não realizou esse pagamento. A justificativa é falta de verba, falta de banco nas finanças da prefeitura. Tá? Bom, por enquanto, greve, não tem nenhum indicativo de greve. Eles realizaram essa assembleia para encaminhar todos esses pedidos para a prefeitura e tentar ali uma reunião ou alguma iniciativa da gestão municipal, tá? Bom, essa greve que foi realizada hoje pela manhã, ela foi uma greve unificada. O que quer dizer isso? Quer dizer que não tinham só servidores da área da saúde lá, também tinham outros servidores. Então, essa assembleia era uma assembleia unificada, não só dos servidores da área da saúde, então tinha também servidores da segurança, tinha guardas municipais também com reivindicações e também demais setores, e eu vou falar alguns deles aqui, tá? Bom, tinha o setor da Guarda Civil lá, como eu disse, metropolitana de Campo Grande, que pede por adicional de periculosidade. Esse é um pedido feito desde o início do ano passado, então por isso a classe também aderiu a essa assembleia nessa manhã. Bom, também os gestores estratégicos, organizadores e auditores de controle interno de Campo Grande, esses que são aí do sindicato dos assistentes, do sindicato dos servidores municipais de nível superior da capital, eles também aderiram a essa assembleia e o pedido deles é adicional de tempo de serviço, adicional de aperfeiçoamento profissional, abono permanência e revisão de cargos e carreiras, o plano de cargos e carreiras. Esses pedidos deles aí já são feitos há pelo menos uns 12 anos que eles estão nessa reivindicação. E por último também, o setor que também estava presente nessa assembleia unificada junto com o pessoal da saúde é o Sindicato dos Assistentes Sociais de Campo Grande. Eles pedem por adicional de insalubridade e melhoria de salário, esses pedidos por eles feitos desde 2019. Então, resumo da assembleia, eles vão encaminhar um documento agora à prefeitura com todas essas reivindicações que eu disse aqui, e também os outros sindicatos, eles resolveram aderir a esse acampamento da saúde ali. Então, desde o final de semana, enfermeiros estavam acampados, e agora esses outros setores que estavam na assembleia também decidiram aderir. Então, eles vão fazer ali uma espécie de revezamento, eles vão se organizar, a enfermagem fica pela manhã, a Guarda Civil Metropolitana fica pela noite, pelo que eu já ouvi, e os outros setores também vão se ajudando ali. Esse acampamento é por tempo indeterminado, ou seja, até a prefeitura chamar eles para conversar e apresentar um plano concreto de ação, ou até ela realmente pagar tudo que precisa ser pago para esses setores, para esses servidores públicos. E a gente continua acompanhando tudo isso. Nós já enviamos também um pedido à prefeitura, perguntas para saber se eles vão se reunir, qual o prazo para se reunirem com esses servidores. Por enquanto, ainda não tivemos resposta. Continuamos acompanhando isso, esperando a resposta da prefeitura e também vendo de que forma aí os trabalhadores, os servidores aqui de Campo Grande vão continuar reivindicando pelos seus direitos, Israel. Tá certo, Gerson, obrigado aí por você estar acompanhando, né, trazendo essa informação direto de Campo Grande, dos servidores, né, da saúde e outras categorias ligados à prefeitura. Gerson, uma ótima tarde para você e toda a equipe da CBN. A gente se vê amanhã aqui no TVC Agora, tá certo?
Valeu, Israel. Bom trabalho para vocês aí em Três Lagoas e até amanhã. Muito bem, a gente segue por aqui levando informação de Campo Grande, Três Lagoas e também dicas para que você possa economizar. Mari Verdã. Se você procura variedade, qualidade e os menores preços, né? Não perca tempo, gente, e vá conhecer a Passos Calçados. É uma loja completa que tem tudo o que você precisa. Olha só, na Passos Calçados você encontra calçados, bolsas, acessórios femininos, masculinos e também infantil. Pensa que acabou? Não, porque ainda tem eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o melhor de tudo, parcelamento em até 10 vezes e crediário próprio facilitado para você. Então não fique de fora e vá conferir as melhores ofertas na Passos Calçados. Olha, hoje mesmo a Passos fica lá na Rua João Carrato, 160, no centro. Telefone é 67992668686. E tem também 2104-6767. Passos Calçados. Israel Espíndola. Vamos falar agora das ações do Março Lilás, mês de combate ao câncer de colo de útero. Ele é o terceiro tipo de câncer que mais acomete as mulheres em todo o país. E para ajudar essa realidade, é que o setor de saúde Três Lagoas está realizando várias ações de prevenção para as mulheres. Na sexta-feira, a Unidade de Saúde da Família do bairro Interlagos teve uma ação bem especial. Acompanhe. A campanha Março Lilás é voltada para o combate do câncer do colo do útero. É importante a conscientização sobre os cuidados e exames preventivos, já que na maioria dos casos, esse tipo de câncer pode ser evitado. Como detalha, a coordenadora da Unidade de Saúde da Família, Fabrícia Zuc. Estamos também ofertando hoje os exames preventivos, tá, o exame clínico de mama, as médicas nós estão fazendo a avaliação e, se necessário, a gente já está aproveitando também para fazer a solicitação dos exames de rotina, mamografia e ultrassom de mamas conforme a necessidade. Tá? Estamos aproveitando também para fazer a atualização, tá, das carteirinhas aí de vacina, né, tá sendo hoje ofertado para a mulherada, ofertando os testes rápidos de sífilis, hepatite B, C e HIV. A dona Lusa conta o que motivou ela e outras mulheres a participarem da ação. Nós vamos aqui todas, vamos fazer o preventivo. Então a prevenção, ela não vai te deixar cair num câncer, que é muito triste, né? Nós temos problema de câncer de útero, de mama, que não deveríamos ter tanto no Brasil, porque nós temos a saúde pública que ainda nos dá um suporte. Nós temos que fazer a nossa parte. Esse é o terceiro tipo de câncer que mais acomete mulheres em todo o país, como ressalta a médica Maria Tereza. Lembrando que o câncer de colo de útero, né, que faz referência ao Março Lilás, é o terceiro mais comum nas mulheres. Mesmo que a mulher não sinta nada, tem que fazer o preventivo de 25 até 64 anos. Então, pelo menos anual, quando já tem dois exames que deram negativos seguidos em 2 anos, aí pode fazer a cada 3 anos. A Secretaria Municipal de Saúde está desenvolvendo ao longo do mês diversas ações voltadas à campanha. A Unidade de Saúde da Família do bairro Interlagos foi a primeira a receber a ação do Março Lilás, que será estendida às demais unidades de saúde de Três Lagoas, com diversas ações voltadas principalmente para as mulheres. A principal forma de prevenção é a vacina contra HPV, disponível para meninas de 9 a 14 anos. E meninos de 11 a 14 anos, podendo prevenir mais de 70% do câncer do colo do útero e 90% de verrugas genitais, além do preventivo anual. A farmacêutica Muniza Golim, que participou da ação realizando testes de triagem, destaca a importância das mulheres realizarem exames preventivos. A gente fica realizado em ver hoje o posto cheio e ver que as mulheres estão sempre se cuidando. E a maior realização de nós é ver o pessoal vindo participando da nossa ação. Além de consultas e palestras, as mulheres puderam ainda cuidar da beleza. Os serviços foram feitos de forma voluntária por alunas de estética. Assim que soube da ação, a Eloá não pensou duas vezes em participar. Eu achei legal porque mostra que tem pessoas ainda que se preocupam com a sociedade em si e com as mulheres, não é mesmo?
aluna de estética Maiara, contou como foi participar dessa ação. A gente faz massagem, drenagem, limpeza de pele, entre outras coisas, né? A estética abrange muita coisa. A autoestima, ela é tudo, né? Então, assim, a gente quer trabalhar com a autoestima da mulher, deixar ela mais linda, né? Incentivar ela a sempre se cuidar. A ação proporcionou ainda acompanhamento nutricional para as mulheres, como explica a nutricionista Mauricéia. Porque a alimentação influencia muito, né, na qualidade de vida das mulheres. E aí a gente está oferecendo também a avaliação da composição corporal, que é a avaliação da bioimpedância. Com essa avaliação a gente consegue estimar a quantidade de gordura corporal, a quantidade de massa muscular, né, para a gente ter uma relação da quantidade de gordura com a quantidade de massa magra e assim fazer as orientações corretas em relação ao resultado dessas composições. Durante o evento, houve também o lançamento de um projeto voltado à violência contra a mulher, desenvolvido em parceria com a Liga de Medicina da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul de Três Lagoas, como explica as alunas Juliana e Andressa. O projeto ele surgiu como ideia da gente tentar trazer alguma coisa da nossa liga para a comunidade e a gente viu esse tema, que é a violência contra a mulher, como uma oportunidade muito grande em Três Lagoas, porque é muito importante e é bem recorrente aqui. O nome é Amar para Sobreviver, veio de um livro, aliás, a gente teve a ideia de um livro, porque as mulheres elas acabam tendo que amar o seu agressor para conseguir sobreviver naquele relacionamento. Elas acabam tendo uma dependência emocional e a gente tenta fazer com que elas percebam que aquilo ali não é normal e a gente tenta fazer com que elas tentem sair desse ciclo de violência ou ajudem alguém a sair. O projeto ele vai ser desenvolvido aqui na unidade mensalmente, então as mulheres que estão vindo aqui na unidade fazer Papanicolau, exame de mamografia, também estão recebendo essa ação e tá tendo assim, a gente está tendo um feedback muito positivo delas, estão muito felizes em participar, está tendo ali uma dinâmica, a importância da rede de apoio, vários temas estão sendo abordados, elas mesmas estão dando esse feedback da importância do projeto para a gente continuar. Elas mesmas têm relatos, então isso é muito importante. A gente frisa muito os meios de comunicação, 180, delegacia, o CRAM, a delegacia de atendimento à mulher. Então, está sendo um projeto assim, muito bom aqui. Para nós acadêmicos também, porque nós na nossa construção profissional está sendo muito bom para a gente abordar, porque como profissionais a gente tem que aprender a identificar os casos de violência e manejar eles, porque a gente entende que o nosso paciente ele é um paciente que tem determinantes sociais e como a gente vê o impacto da violência sobre a saúde dos nossos pacientes, então a gente está com essa abordagem. E nos próximos dias, a programação do Março Lilás, com palestras, consultas e exames preventivos, vão continuar nas unidades de saúde da família do município. No dia 16, haverá ação nos bairros Vila Aro, Novo Oeste, Atenas e Santa Luzia. No dia 21, será no Arapuá. Já no dia 22, acontecerá no Jupiá. E no dia 23, acontecerá nos bairros Miguel Nunes, Maristela, Chácara Eldorado, Nova Três Lagoas, Vila Piloto, São Carlos, Vila Alegre, Santa Rita, Paranapungá e Santo André. Agora, você, mulher, deve procurar o quanto antes. A senhorita já foi? Sim. Certeza? Absoluto. Não senti firmeza, todo não. Ano. Ah. Todo. Pelo menos uma vez no ano, né? Estou brigando com a dona patroa lá em casa para comparecer na unidade de saúde mais próximo, porque é fundamental, tá, mulher? Porque nós... homens, não vivemos sem vocês. Agora, já pensou? Na altura do campeonato, ter que perder você por causa de um câncer. Sendo que é de graça o exame. Exatamente. Poxa vida, procure. Não é? Não deixe pro outubro rosa. Procure com frequência, tá bom? É isso aí. Convide as pessoas. WhatsApp? WhatsApp 3509-7500, mas antes da gente ali tomar uma água, eu quero mandar um beijo pra dona Berê, que assiste a gente lá no Vila Alegre. Pois é, ela, o filho Paulinho, são todos conhecidos da minha mãe, do meu pai, falou que assiste a gente todo dia. Então, ó, dona Berê, um beijo pra senhora, viu? Tudo de bom, muito obrigada pelo carinho de sempre. Muito bem, eu também adoro esses carinhos, esses beijos em vocês, principalmente dos bairros.
onde você está nos acompanhando. Isso nos deixa muito, mas muito feliz mesmo. Isso mesmo. Ó, e já manda sua fotinha. Daqui a pouquinho a gente vai pro WhatsApp para mostrar quem está por lá com a gente. Então, 3509-7500. Tem uma duplinha que eu encontrei aí no final de semana. Daqui a pouquinho eu mostro para vocês aqui no nosso painel. Quero ver quem são. No próximo bloco... Teve. Vem aí o pulseiro de prata. Não saia daí. O Grupo RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local, para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente e que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. 15ª do Consumidor Lojas G. Aproveite essa chance de economizar. Tapete 40 por 60 centímetros Cortex de R$19,99 por R$11,99. Papel de parede decor 45 centímetros por 5 metros só R$19,99. Assento sanitário almofadado de R$69,99 por R$49,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros. 15ª do Consumidor Lojas G. A gigante do celular. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade.
Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro mundo das tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Agora tá na hora. Deve ser agora. Tá na hora do Pulseira de Prata. Obrigado pela companhia neste bloco, as ocorrências policiais no Pulseira de Prata. É, a sirene cantando, hein? Um comerciante foi vítima de um atentado na sexta-feira da semana passada, após o vizinho, que é suspeito de envolvimento com o crime, achar ruim que a vítima tenha recebido alguns policiais de folga em seu comércio. Mas olha, vê se pode. Agora a bandidagem quer mandar até quem você pode receber aí no seu comércio. Vê se pode. Quem deve, teme. Aí o que, que ele achou? Achou que o seu vizinho estaria atrapalhando aí, né? O crime no bairro. Eu tô te falando que é uma inversão de valores. Eu não tô te falando. Ao vivo comigo, Alfredo Neto, que está lá em frente da DEPAC. Bom dia, Alfredo, seja bem-vindo. Que situação, hein? Agora você não pode receber mais ninguém sem autorização da bandidagem, é isso mesmo? Olá, bom dia, Israel, bom dia a todos. Como diz o ditado popular, é o rabo abanando o cachorro. Infelizmente, esse trabalhador de 33 anos acabou ali escapando de ser vítima fatal de um homicídio após o vizinho de 25 anos com passagens na polícia achar ruim que ele, por ser um comerciante, estaria recebendo ali, teria recebido alguns policiais militares e civis que de folga passaram ali para deixar alguns aparelhos para manutenção. Eu mesmo acreditou que ele estaria repassando informações para os policiais, achando ruim, foi tirar satisfação com o vizinho a partir aí das 22 horas de sexta-feira, debaixo de chuva, armado com uma espingarda calibre 28, mirou em direção ao vizinho e disse: "Você é o X9 do bairro, agora você vai morrer." E disparou. Por sorte, esse trabalhador conseguiu se esconder dentro da residência e o tiro pegou no portão. O GETAM, Grupo Especial Tático de Motos, foi até o local, fez rondas atrás desse suspeito de 25 anos, mas o mesmo não foi localizado, acabou fugindo junto com a arma. Os pais do homem de 25 anos, que moram ali a menos de 50 metros, conversaram com os policiais militares, explicaram a situação, que é constante os problemas causados pelo filho por conta do uso de entorpecentes e, é claro, a briga com a vizinhança, e infelizmente eles não souberam o que fazer. Disse que assim que retornasse iria conversar com o mesmo ou chamar a polícia para o filho, mas que eles não aprovariam a atitude do filho e não compactuava com as ações. A vítima foi orientada pelos militares do GETAM a procurar a polícia civil, a DEPAC, aí, na manhã de sábado para registrar o boletim de ocorrência, não ficar aí tarde da noite na rua por conta desse risco de sofrer uma represália por conta desse homem de 25 anos e... O boletim de ocorrência pelo GETAM, né, que é pertencente aí à Força Tática da Polícia Militar, fizeram o boletim de ocorrência de disparo de armas de fogo em via pública para que o caso seja investigado pela Polícia Civil. Agora fica por conta da primeira delegacia de Polícia Civil e do SIG investigar esse caso e tentar localizar esse rapaz para que o mesmo preste esclarecimento, já que passou o período de flagrância. Israel. Que coisa, hein, Alfredo? Que coisa, hein? Agora você é o X9 aqui do bairro.
Vê se pode. O homem tá lá trabalhando em paz, tranquilo, e a bandidagem agora querendo controlar quem entra no bairro e quem não entra. Ei, rapaz. Vamos falar de um acidente de moto, né? Na Avenida Jamil Jorge Salomão, que liga a BR-158 ao Balneário. Deixou uma mulher ferida. As informações com você, Alfredo. Então, Israel, o acidente foi ontem por volta de 20 horas, aonde esta mulher de 27 anos estava em uma moto PCX da Honda e ela estava à direita da pista que liga a BR-158 até o Balneário. Próximo à rotatória que dá acesso ao shopping, ela fez uma conversão à esquerda para poder retornar e acabou invadindo a pista lateral, a qual estaria uma moto fazendo o mesmo sentido, indo para o sentido Balneário, e esse motociclista de 19 anos não conseguiu frear após ter a frente dele fechada por essa motocicleta que a vítima de 27 anos conduzia. Mulher essa que acabou sofrendo uma queda, acabou sofrendo aí uma possível fratura na perna. Até o momento não tivemos a confirmação se houve a fratura ou não. O corpo de bombeiros e a polícia militar esteve no local. Mulher essa que foi socorrida consciente e orientada para o Hospital Auxiliadora, aonde ficou em atendimento médico. E o homem de 19 anos envolvido nesse acidente ficou no local acompanhando o resgate e prestou os esclarecimentos devidos para os policiais militares do pelotão de trânsito da Polícia Militar que esteve lá no local, Israel. Muito bem, seu Alfredo. Você segura aí que eu tenho um recado importantíssimo para a nossa audiência e já volto com o Alfredo, que está ao vivo lá em frente à Delegacia de Pronto Atendimento, né, Comunitário, a DEPAC. Na verdade, eu não. Quem tem um recado especial é ela, a Mari Verdã. Olha só, chegou a sua vez de ter a experiência Claro Fibra com uma oferta imperdível. 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês. Ah, e não é só no primeiro mês não, tá? Nos três primeiros meses, é isso mesmo. 500 megas por apenas R$ 59,90 por mês. É a sua oportunidade de ter a banda larga mais rápida e a rede de Wi-Fi mais estável do Brasil. E ainda curtir a maior plataforma brasileira de streaming. Então corre e aproveite essa oferta imperdível de 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. Eu tenho certeza que você não vai ficar de fora dessa, né? Pega o seu telefone agora e ligue para 0800 720 1234 ou acesse claro.com.br. Tem um QR Code aqui também, ó, bem no cantinho da tela. Pode abrir o seu celular aí na câmera, espelhar no QR Code, que lá você terá todas as informações. Vem para Claro fazer o seu Multiclaro, porque você, é você mesmo, merece o novo. Consulte condições de aquisição. Israel. Muito bem, agora a gente vai falar de dois carros com queixa de furto e foram recuperados pela Polícia Rodoviária Federal durante a fiscalização no final de semana. No sábado, uma picape furtada em Minas foi recuperada e no domingo, um SUV de uma locadora estaria sendo levado para Campo Grande, acabou sendo recuperado pelos policiais rodoviários federais. A informação com ele, Alfredo Neto. É, Israel, carros esses que possivelmente seriam trocados por entorpecentes no país vizinho, Bolívia. O primeiro, que é uma picape Strada, teria sido furtada lá no estado de Minas Gerais, na capital mineira, Belo Horizonte. Durante essa fiscalização no sábado à tarde, os policiais rodoviários federais acabaram abordando essa Fiat Strada, onde foi feita toda a checagem e durante a consulta aos números do chassi foi confirmado que o veículo era furtado. Questionado sobre o veículo, o homem de 37 anos disse que teria comprado o carro na capital mineira e queria para a Bolívia, onde ele iria tentar uma oportunidade de emprego. Com o homem havia R$ 325,00 aproximadamente e o homem recebeu voz de prisão por receptação, já que ele não tinha contato daquela cidade, não tinha ponto fixo, não conseguiu comprovar aí esta ligação para tentativa
aonde ele iria procurar emprego e acabou sendo trazido aqui para a DEPAC, aonde foi autuado em flagrante e segue aguardando a audiência de custódia. Já no domingo à noite, durante a fiscalização também no KM23 da BR-262, os policiais rodoviários federais abordaram um Volkswagen T-Cross que fazia o trajeto Translagoas-Campo Grande. Dentro do veículo, um homem que diz que teria locado o carro. Ao fazer a checagem do documento do carro, os policiais conferiram que havia uma queixa de furto do veículo e era procurado por apropriação indébita, já que o veículo teria sido locado e não mais devolvido e nem pago a locação. O homem disse que um colega teria locado o carro para ele fazer a viagem até a cidade de Campo Grande. O homem foi trazido para a DEPAC, aonde foi autuado por apropriação indébita e vai responder em liberdade a esse processo que vai ser entregue pela Polícia Civil à Promotoria para análise, Israel. Tá certo, Alfredo. Obrigado pela sua participação, trazendo as informações policiais. Amanhã, terça-feira, a gente se vê novamente por aqui no Pulseira de Prata. Muito bem. Bateu o martelo. Chega. Vamos pra cá. Vem aqui comigo, seu Natan. Dona Mari Verdun. Sim. Temos fotos? Temos. Nós temos interação pelo WhatsApp. Só vale fotos em supermercado? Temos? Temos também. E só vale foto em supermercado com crianças? Temos também. Mas esse é daqui a pouquinho. Ah. Agora nós vamos pro Facebook saber quem está por lá com a gente. Quem? Saber quem está por lá com a gente, comentando, compartilhando nossa live, interagindo diante aqui das informações, principalmente as policiais, né? Porque se tem uma coisa que o povo de Três Lagoas gosta de saber, são as informações policiais também. Mas até para ficar atento, né, gente? Porque a bandidagem aqui não tá de você brincadeira. Você fofoca, Mari Verdun? Claro! Não, Mari. Você, como uma trabalhadora da comunicação, você noticia. Aqui! Fora também. Não, fora a gente fofoca. Não, você... Eu fofoco com você, Israel. Não, tudo bem. Mas fora e dentro, você está noticiando que você trabalha com a comunicação. Tudo bem. Temos esse... Como fala? Temos esse aval. Ah, entendi. Não é uma fofoca. É uma notícia quente, uma notícia fria, mas sempre temos uma notícia. Tá. Certo? Não, tudo bem, então. Aquela notícia que você queria contar pra gente vai ser sexta-feira. Às 19 horas, local. Não, eu quero saber também. Ei. Não, Israel, ó. Vai, diretor, tá pronto o Facebook? Opa, tá pronto. Claro que tá pronto. Opa. E olha o nosso primeiríssimo da lista aqui, Ivanilson, já com a gente. 78.930. Bom dia, ótima semana pra nós. Calma, gente, calma, levanta lá em cima um pouquinho. Bom dia pra nós. Com Deus no comando, é isso aí, Vanil. Se bom Deus tá no comando, a gente não tem como você se preocupar, assim também, né, tá bom? Bom dia pra nós. Os 10 mil emojis 10 dele mil, aqui. Não, eu falei 48.930.554 emojis. Tá, mas aí veio mais 10 mil. Veio mais? Depois que você falou esse daí. Boa, Ivanilson, obrigado. A Sueli Fernandes também aqui com a gente, dando beijo, bom dia. Sueli, um beijo pra você. Muito obrigada pela sua audiência de todos os dias aqui com a gente, viu? Obrigadão. JP News? JP News. Por enquanto ninguém Simone comentou. Simone. Ah, Simone tá aqui, ó. Bom dia. Jardim das Acácias. Um beijo, Simone, pra você e todos os moradores e também pra nossa audiência aí do Jardim das Acácias. Muito obrigada, viu? Você segue o Natan na rede social dele? Com certeza. Você viu que ele colocou hoje cedo? Não. Segundou. Bom dia pra nós. Sério que ele mandou isso? Olha lá, ó. Para de ficar contando isso. Ô, seu Jeff, você fez assim, ó. Bom dia pra nós. Boa semana. Eu sigo... Você sabia que o Natan é viajante internacional? Olha, mochileiro? Internacional. Nós estamos falando do Brasil, estamos falando internacional. Uma internacional de onde? É... Austrália, que você foi? Como que foi? Suíça? Suíça, meu amor. Nada mais, nada menos que Suíça. Eu ostentando que eu fui lá no Arapuá, o rapaz foi na Suíça. Não, eu achando que Campo Grande tava aqui, ó, no auge. No auge. Suíça. Não, mas você acha que eu já não sentei com ele e bati aos papos? Muito bem. Como ir, quando ir, como que a gente come, se comunica, tudo. Muito frio, roupas, looks.
Eu e Natan aqui, meu filho, ó. Arrasta pra cima pra você seguir mais dicas de Mari Verdão. Me siga para mais dicas. Vamos no intervalo. Voltamos com mais informação, promoção e, claro, a sua participação. Não saia daí. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Quinzena do Consumidor Lojas G. Aproveite essa chance de economizar. Tapete 40 por 60 centímetros Cortex de R$19,99 por R$11,99. Papel de parede Decor 45 centímetros por 5 metros só R$19,99. Assento sanitário almofadado de R$69,99 por R$49,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros. Quinzena do Consumidor, Lojas G. A gigante do celular. Mês das Mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal incolor por apenas 12 vezes de R$ 24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$ 37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. E acredito que quem acreditar ganha. Bem que eu falei que ia acertar. Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10.000 em cada. No terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Montana Turbo. Isso mesmo, uma Montana 0 km. MS Cap, ajude e concorra.
infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Tá na hora do TVC Emprego. TVC Agora. Muito bem, TVC Emprego. Já tá aí com papel. Papel. Tem caneta aí? Não tem nenhuma caneta? Você tem caneta, Isabel? Não, né? Faz o seguinte, então. Pega o celular. Coloca aí no modo câmera. Ó, vou ter que fazer aqui, ó. X, vocês aí. X. Ô, Natan. Obrigado. Aí, ó. Viu? Faz uma foto. A partir de agora, neste telão aqui. Certo? Operador de loja. Preste bem atenção. R$ 1.674 é o valor do salário. Você vai mandar o seu currículo para esse WhatsApp. 67996176419. Ou ligar para agendar aí uma entrevista e levar o currículo em mãos. Olha, minha mão esquerda começou a coçar. O que é mão esquerda, Mari? Cobrança. Cobrança? Minha avó falou que é dinheiro. É dinheiro. É dinheiro. Coçou a mão é dinheiro. Ó, na hora do emprego, a mão coçando é sorte para você. Operador de loja, R$ 1.674, 67996176419. Boa sorte. Início imediato. Auxiliar de movimentação. Olha só, esse emprego é novo, hein? Vou até ligar lá para saber certinho aí o que faz o auxiliar de manutenção, de movimentação. R$ 1.478,48 é o valor do salário. Gente, presta atenção no DDD, porque na semana passada, ou na retrasada, eu recebi uma mensagem. Ah, você ofertou uma vaga, eu mandei mensagem, ninguém me respondeu. E aí eu falei assim, manda o telefone para nós, a qual você está aí tentando falar. E ela tinha colocado 67, e o DDD era 19. Aqui, ó, é 41-99-946-0397. 99-946-0397, DDD 41. E aí tá dizendo que não é necessário experiência. Boa sorte. Vamos para a próxima oportunidade. Auxiliar de recursos humanos. Ó, aí, ó, DDD 19. Tá? Valor do salário, R$ 1.623,57. Você vai ligar, vai mandar seu currículo para o WhatsApp 19-98979-8343. 19-98979-8343. Faz a foto. Muito bem. São essas as vagas. Ah, tá! Para auxiliar de recursos humanos é preciso ensino médio completo, experiência com recrutamento e experiência com departamento pessoal, tá? Essa vaga aqui exige experiência, então fique atento. Não anotou? Perdeu? Calma! Daqui a pouco essas vagas já estarão disponíveis em nosso portal RCN67. Mari Verdão. Gente, quinzena do consumidor Loja G. Ó, aproveita essa chance de economizar e vá até a Loja G no centrão de Três Lagoas, porque tem preço bom por lá, viu? Olha só, vassoura com cabo Betanin de R$ 19,99 por R$ 13,99. Tem também processador de alimentos 500ml, só R$ 14,99. Espelho 60 por 160 centímetros com moldura de R$ 199,99, gente, por apenas R$ 139,99. Parcele as suas compras em até 12 vezes sem juros,
sem nada de juros lá na Loja G, viu? Quinzena do Consumidor é na Loja G, a gigante do celular. Então passe por lá, de repente você precisa de algo para sua casa, algo para cozinha, de repente você precisa comprar o presente para alguém, né? Tudo você encontra na Loja G. Até utensílio, sabe para quem? Pro seu pet. Exatamente, tem caminha pro pet lá, tem brinquedos para ele, brinquedos para criançada também. Então tudo na Loja G. Passe por lá nessa Semana do Consumidor, tem vários descontos. Israel Espíndola. Muito bem, vamos falar agora de um evento. Olha este evento que aconteceu na sexta-feira. Foi o Café com Negócios e reúne empresários de Três Lagoas e da região, né? Foi mais uma edição que aconteceu na sexta-feira, 8 de março, em especial, é claro, ao Dia da Mulher. A reportagem, Emerson William. O grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Influx Escola de Idiomas, realizou a segunda edição do Café com Negócios. O encontro foi especial e em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, em 8 de março. A empresária do ramo de óticas, Érica Soler, foi uma das convidadas a palestrar no evento e destacou a trajetória no empreendedorismo em Três Lagoas. Então eu cheguei em Três Lagoas em 2006, justamente pelo estudo de campo que fiz. E quando cheguei, eu me deparei com outra realidade que já estava acontecendo. Estava vindo as fábricas, estava vindo o Eldorado e todas as outras. Então foi um momento muito oportuno, trabalhei muito, me dediquei muito e hoje estamos aí com 17 anos de ótica, também se doando, fazendo o melhor, 17 anos de ótica rever. Esse momento é um momento bem importante porque as mulheres se unem e nós somos unidas, mulheres de Três Lagoas, inclusive temos um grupo forte que chama Juntas Somos Mais Fortes, onde mulheres empreendedoras trocam experiências, se fortalecem, fazem o network e hoje é um momento bastante oportuno para isso também. Leda Garcia, empresária mais do ramo da agropecuária, também foi uma das palestrantes. Ela considera o evento como uma forma importante de reunir as mulheres que são donas do próprio negócio. Achei uma ideia muito bacana de troca de experiências e de falar um pouquinho da minha vida enquanto mulher, né, os desafios e estar interagindo com o nosso mediador e com o público aqui. A nossa intenção é poder ajudar no que for possível. Eu acho importante, eu acho que tudo que leva informação, conhecimento, interação entre as pessoas, hoje em dia muito conhecido como networking, mas eu acho que isso é muito importante, né? Essa troca. E é sempre bom conhecer pessoas, interagir. Eu acho que é um evento que só tende a crescer e que todo mundo vai sempre prestigiar, porque realmente é uma coisa muito bacana. Para este dia especial, foram convidadas mulheres empresárias e que ocupam cargos de gestão em empresas aqui de Três Lagoas. Ao todo, mais de 150 pessoas compareceram ao Café com Negócios especial Dia Internacional da Mulher. Em sua grande maioria, é claro, mulheres. A coordenadora comercial e de marketing do Grupo RCN de Comunicação, Ana Paro, vê uma mudança na ocupação de cargos de liderança por mulheres em Três Lagoas. A mulher, a cada dia que passa, ela vem conquistando o seu lugar, né? Em cargos de liderança, em empresas multinacionais, a gente já vê, inclusive, a mulher mais rica do mundo, né? A pessoa mais rica do mundo hoje é uma mulher. Então, assim, por determinação, competência, a gente vem cada dia conquistando o nosso lugar, né? Em destaque. E, com certeza, o Grupo RCN não é diferente, a Mari mesmo na palestra falou, a gente é uma empresa de 60, 80 funcionários quase, 50% deles são cargos de femininos de liderança. Então eu acho que principalmente o Grupo RCN vê isso com muito bons olhos e acredita com certeza na competência do trabalho feminino. A Mônica é diretora de uma empresa de imóveis planejados e esteve no evento como participante. Ela observa a troca de experiências que o Café com Negócios proporciona. Um evento muito bom para nós empreendedores, onde a gente troca experiências, faz o network. Eu tenho comigo que ninguém cresce sozinhos.
né? Então a gente precisa, isso é fundamental na nossa vida do empreendedorismo. A empresária do ramo de imóveis, Ana Helena Matsumoto, destaca o valor das mulheres empreendedoras em Três Lagoas. As mulheres, elas têm surpreendido. Eu acredito que nós vamos ter cada dia mais mulheres nesse mercado. A gente observa que as mulheres estão buscando crescimento, não só pessoal, como profissional, porque isso faz parte. Elas não querem mais ser simplesmente uma dona de casa. As mulheres querem empreender. E o objetivo nosso, eu sempre falo, as mulheres, elas pensam no todo. Então a gente nunca vai pensar somente na gente, nós vamos pensar no crescimento de todos. E isso envolve o nosso marido, nossos amigos. O empresário Márcio Macedo, que é um dos organizadores do Café com Negócios, vê no tema desta edição uma forma de valorizar o empreendedorismo feminino. Então a gente vê tantas oportunidades que existem pela garra, muitas delas são mães, são esposas, são donas de casa e empreendem, independente do segmento. E falar e trazer duas mulheres convidadas desse evento para poder palestrar, contar um pouquinho da sua história e seus cases de sucesso é muito importante para nós. A terceira edição do Café com Negócios já tem data marcada e deve acontecer no dia 12 de abril. Parabéns aos envolvidos e principalmente às mulheres que fazem todo o diferencial. O Grupo RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor, mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê a preferência e compre no local para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial do seu negócio e da nossa cidade. Março é o mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Apoio Associação Comercial Industrial de Três Lagoas, uma iniciativa do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O Brasil está enfrentando mais uma epidemia de dengue. Diversos estados e municípios já declararam situação de emergência. Mas, de acordo com o boletim epidemiológico divulgado pela Saúde Estadual, Três Lagoas aponta o seguir no caminho contrário, com poucos casos confirmados e nenhuma morte registrada. Confira na reportagem. Dados do Ministério da Saúde apontam que o Brasil já atingiu a marca de 1 milhão de casos positivos para dengue e mais de 200 mortes em todo o país. O estado de São Paulo, que faz divisa com o município de Três Lagoas, já decretou situação de emergência em todos os municípios. Mas parece que a situação aqui em Três Lagoas está controlada. Sobre este assunto, eu vou estar conversando com o médico da família e comunidade, Vinícius Neves, que vai dar um parâmetro para a gente a respeito da situação da dengue aqui no município. Vinícius, até o momento, nesses dois primeiros meses, nós ainda não chegamos nem aos 40 casos positivos de dengue. O que dá essa situação aqui no município? A gente percebe que a situação está num relativo controle, né? A gente entende que existe uma certa subnotificação aí, nem todo mundo faz o teste, algumas pessoas até, num caso mais leve, nem procura o auxílio. Tem um certo delay aí até a chegada do resultado de alguns testes também já realizados, mas a gente vai monitorando a situação das unidades de saúde, da UPA, dos hospitais. A gente percebe que está mais ou menos tranquilo e a gente atribui isso muito à contribuição da população e do poder público no sentido de trabalhar a conscientização e a necessidade da limpeza, porque a gente entende que a dengue ela é um problema social e comunitário. A gente precisa que todos os agentes possíveis e a população também contribua para esse controle. A gente tem visto que a grande quantidade de campanhas, a intensificação na mídia, isso tem surtido um efeito bastante importante e a população tem sido aí talvez o grande fator de controle da dengue no nosso município, pelo menos por enquanto. Os dados do boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria do Estado de Saúde apontam que outros municípios, né, estão aí com uma taxa de incidência, outros municípios menores que Três Lagoas estão com uma taxa de incidência alta de dengue e aqui até está controlado, como você mesmo disse. A gente pode dizer que este ano, o início deste ano, está mais tranquilo se a gente for comparar com o ano passado aqui em Três Lagoas? Sem dúvida, né? Não tivemos óbitos aqui no nosso município, esperamos não ter ainda, inclusive, e a gente se preparou bastante para essa que era esperada, uma onda de dengue bastante importante. Então, treinamentos nas unidades de saúde, na unidade de pronto atendimento, em hospitais, têm sido feitos com frequência. Tem o comitê da dengue que se reúne mensalmente para discutir
as políticas em relação a isso. E esse ano nós estamos também com uma sala de situação, que é uma reunião quinzenal entre os atores aí da área da saúde, para também estudar os casos, pensar como é que está essa subida ou não dos números de casos e poder agir prontamente da maneira mais rápida possível. Nosso plano de contingência foi revisado esse ano também, já foi devidamente aprovado e apresentado de maneira pública, então a gente está com todas as armas necessárias aí para poder segurar o maior número de casos. Como eu já havia citado, o Estado de São Paulo decretou situação de emergência em todos os municípios, e isso inclui Castilho e Andradina, que são cidades próximas aqui de Três Lagoas. Vocês, a Prefeitura, tem estudado alguma situação neste mesmo sentido aqui no município ou ainda está podendo controlar esses casos no momento? Então, nisso que eu comentei da sala de situação é onde a gente discute essas possibilidades. Nós temos um plano de contingência que ele aborda toda a necessidade de ações que a gente tem que fazer caso o número de casos aumente bastante. Então a gente vai monitorando para caso o número de casos aumente, a gente possa agir de uma maneira bastante rápida e imediata. Então a estrutura que a gente tem hoje está posta e montada para caso o número de casos aumente, a gente consiga responder isso da maneira mais efetiva possível. Apesar de a situação estar controlada, a gente não pode descuidar, né, Vinícius? Sem dúvida, sim. A gente está, de novo, com um período mais frequente de chuvas. A gente lembra que logo depois da chuva é importante ir lá no quintal, ver se acumulou água, dar uma olhada em casa, porque essa é a principal maneira que a gente tem para cuidar. Se a gente se descuidar, daqui a pouco a população de mosquito contaminado aí dobra, triplica, aumenta demais e aí a população vai sofrer bastante. Certo. A respeito da vacinação também, Vinícius, a gente reforça a importância da vacinação, mais um reforço aí na proteção contra o vírus da dengue, mas a procura está baixa aqui no município, né? Está baixa, isso nos preocupa, porque essa população que foi escolhida para ser vacinada, depois dos idosos, foi a população que mais internou no ano passado com a dengue. Então isso preocupa bastante, porque se não vacinar, a chance de internar ela se mantém da mesma maneira. Então a população dos 10 aos 14 anos aí pode se vacinar, é uma medida protetiva extremamente fundamental para evitar que as crianças e adolescentes estejam hospitalizados aí com um problema que a gente consegue evitar hoje, que diferente dos anos anteriores, a gente tem uma vacina em mãos para poder se utilizar. Muito obrigado pelas informações mais uma vez, Vinícius. Então, vale reforçar que a vacina contra a dengue está disponível para o público de entre 10 e 14 anos em todas as unidades de saúde do município de forma gratuita. Mais informações sobre a dengue aqui em Três Lagoas e região você também encontra no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigado, Emerson. Está controlado, mas não podemos baixar a guarda. É bom você falar, isso, porque fala que está controlado e ninguém mais limpa terreno, isso, né? Ninguém mais olha a caixa d'água. É bom você falar, porque não fica só eu de chato. Você também fala, verdade. Limpa terreno, olhar a caixa d'água. A caixa d'água, né? Vamos manter a ordem. Jogar o lixo no lugar certo. Boa. É isso aí. Vamos de participações? Vamos de WhatsApp. Olha, Israel, esse mundo é muito pequeno, né? Não, Três Lagoas, então, é um ovo. Eu conheci a Edna, que trouxe uma vez... Lembra que eu tinha ganhado uma camiseta? Uma camiseta roxa, meio que roxa? Então, a Edna trouxe pra mim. No final de semana... Só pra você, deixa bem claro que foi pra você. No final de semana, eu encontrei essa turminha aqui no supermercado. Olha! Beleza. Aí elas tiraram uma foto, eu falei, olha, manda no programa, acho que é a mãe dessas duas e tia da Isadora, tirou a foto, né? E eu falei, manda no programa pra gente. No final de semana, a Edna me mandou. Mari, olha, minha filha com as minhas duas sobrinhas tiraram essa foto com você. Falei, gente, que mundo pequeno. E elas me viram no supermercado e me abraçou e disse que me assiste. Então, ó, um beijo pra vocês, suas maravilhosas. Deixa eu pegar o nominho aqui de todas pra mim não esquecer. Isso mesmo. Deixa eu pegar aqui. Pegar, ó, a Isadora, a Lara e a Lívia. Um beijo pra vocês. Isadora, obrigada pelo carinho. A Lívia e a Lara. E a Lara. Um beijo pra vocês. E um beijo também pra Edna, também pra mãe da Lívia e da Lara. Isso mesmo. Obrigado por vocês pararem a Dona Mari e tirar a foto. Isso mesmo, ó. Continue com a gente, continue participando, continue interagindo. Edna, ó, beijo pra você, muito obrigada pelo carinho. Fiquei muito feliz de encontrar essas três aqui no supermercado, viu? E pararam também esse final de semana. E vem. Fiquei muito feliz. Você quer que eu pergunte quem foi? Quem foi? A Blitz. Para! Documento do carro. Habilitação. Habilitação. Tava tudo certo. Graças a Deus. Ai, que estou bom. Aqui, né? Eis que estou aqui. Não, mas aí se o carro, né? Não.
Você ia vir de... Mas eu fiquei tão feliz. Falei, olha, tá me reconhecendo, amor. Aí era a polícia, vai, encosta. Aí eu encostei, apresentei o documento. Um beijo pra vocês. Temos mais foto aqui, ó, o pessoal tá mandando. Tem mais foto, gente. Põe aí. Quem tá assistindo a gente é o Lopes. Olha aí. Ele não tirou nenhum ângulo muito bom, né, Lopes? Não fiquei assim, mas o que vale é a intenção. Um abraço pra você, Lopes, e a toda a sua família que acompanha aqui o TVC Agora, viu? Deixa essa música aí, faz tempo que não. Faz tempo que a gente... Né, é verdade. Não sei, não consigo... Não, eu já... Não. Não, vai, você primeiro, a vai. A trilha sonora é minha. Eu quero... De novo, diretor. De novo. O que será que passa na cabeça dessa... Era meia-noite. Era meia-noite do dia 15 de março. Quando ela ouviu as trombetas do apocalipse tocando. Ah, não, ela não ouviu. O município de Três Lagoas ouviu. Essa mulher ouviu o quê? A sirene de uma das fábricas aqui de Três Lagoas. O botequim lá do Seu Zé. Você sabe que, né? Foi um marco da televisão brasileira. Ó. É assim, ó. Aí sim, hein, diretor? Você já tem já o iPhone 22? Aí sim, pega, papai. Esse aqui já é o presente de aniversário? Nossa, do ano retrasado, aí, né? Aí sim, hein? Não, não fala isso, não. Apple. Acaba de lançar o iPhone 23 e a dona Mari já está aqui com o 22. Aí sim. Faz de novo, quero ver. Assim, ó. Entendeu? Meia-noite do dia 15. Mari Verdan e as suas facetas. Chega de brincadeira. É. Daqui a pouco a gente vai pro RH. É verdade. Ó, não saia daí, tá? No próximo bloco tem mais TVC Agora. Fique com a gente. Agora. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro mundo das tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. E acredito que quem acreditar ganha. Bem que eu falei que ia acertar! Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10.000 em cada. No terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Montana Turbo. Isso mesmo, uma Montana 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Está se programando para viajar ou vai rodar pela cidade e precisa abastecer o seu veículo? Sua melhor opção em posto de gasolina está aqui na rede de postos Sete Mares.
Nos postos Atlantique, Sete Mares, Maresias e Maré, você encontra tudo o que você precisa. Combustível de qualidade, troca de óleo, conveniência e o melhor atendimento da cidade 24 horas por dia. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e o seu veículo precisam. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$ 24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$ 37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Pois é, gente. Ei, Dona Mari. Você sabe que dia é hoje, Dona Mari Verdão? 11 de março. E o que vence? A primeira parcela do IPTU 2024. Quem ganhou no foi sorteado sexta-feira, uma hora dessa tranquila, né? Rindo à toa. Agora, se você não é, fazer o quê? Tem que ir lá pagar, tá bom? Assim como desconto também no imposto. A reportagem do Sidney Cardoso. A Secretaria Municipal de Finanças de Três Lagoas divulgou as datas e formas de pagamento do Imposto sobre a Propriedade Predial e Territorial Urbana, o IPTU. A primeira parcela do IPTU 2024 vence hoje e a Secretaria Municipal de Finanças disponibiliza várias opções de pagamento para facilitar para os contribuintes. Os boletos podem ser emitidos pelo Portal de Serviços da Prefeitura. Basta o contribuinte acessar o portal, clicar no banner IPTU e preencher os dados do CPF, CNPJ ou inscrição imobiliária para emitir as parcelas. Além disso, foi instalado um novo totem no saguão do Paço Municipal para oferecer uma alternativa conveniente aos contribuintes. O totem permite efetuar pagamento à vista ou parcelados, aceitando cartões de crédito e débito de todas as bandeiras. Essa medida visa proporcionar aos contribuintes uma gama de opções para realizarem suas transações de forma rápida e segura. Vale ressaltar que o pagamento à vista da primeira parcela do IPTU garante ao contribuinte um desconto de 20% no imposto. Gente, olha só, após o almoço, dá aquela vontade de comer um docinho, né? Na Camila Congro Confeitaria, você vai saborear incomparáveis doces, bolos e tortas que transformam essas delícias em prazeres do seu dia a dia. A Camila Congro Confeitaria fica na rua João Silva, número 293, e atende também pelo WhatsApp. Anota aí, 99932-5780. Você pode fazer os seus pedidos de doces, bolos, tortas para aniversários ou ocasiões especiais. Celebre com sabor a sua reunião em família e também com seus amigos com a Camila Congro, a confeitaria onde você encontra os prazeres e as delícias da boa mesa. E olha, ovos de Páscoa, Páscoa chegando, aqui na Camila também você encontra os melhores sabores. Pode mandar mensagem, já pode fazer a sua reserva, pedir o cardápio para ela que ela manda para vocês, tá bom? Israel Espíndola. A produção de veículos cresceu no mês de fevereiro e com isso o mercado de carros novos e seminovos também está aquecido. Confira. A produção de veículos automotores no Brasil cresceu 24,3% em fevereiro. Se comparado ao mesmo período do ano passado, é o que aponta a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores. Com isso, a venda total de veículos, o que inclui carros, comerciais, leves, caminhões e ônibus, também aumentou no país. Em Mato Grosso do Sul, no mesmo período do ano, houve um aumento de 14% no emplacamento de carros novos. Segundo a Anfávia, em fevereiro foram comercializadas 165.225 unidades, o que representa uma expansão de 2,2% sobre janeiro e de 27,1% sobre fevereiro do ano passado. E com o mercado dos carros novos aquecidos, a venda de carros seminovos também segue aquecida, como explica o empresário Gleison Marques. A gente vem notando um crescimento em relação ao ano passado. Um crescimento até razoável, né? Você recebe hoje, inclusive, os dados da Fenabrave,
nos quais aí nós crescemos quase 100 mil unidades de veículos seminovos comercializados no Brasil em relação ao fevereiro de 2023. Então, aqui em Três Lagoas não foge disso. Nosso mercado também anda bem aquecido, graças a Deus. Os dados da Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores mostram que a cada dia útil de fevereiro de 2024 foram vendidos 8,7 mil veículos em todo o território brasileiro. E esse aquecimento no mundo automotivo se dá por conta dos lançamentos dos veículos elétricos. Aí o novo que já está na concessionária precisa vender e acaba baixando o preço. E quem pega essa onda é o seminovo, que também se torna uma boa opção. Mas algumas montadoras fizeram alguns lançamentos, uma de um veículo 100% elétrico e uma outra de um veículo categoria premium, por preço de veículo de entrada hoje aqui, vamos dizer assim, um carro sedã de entrada. É uma tendência, entendo eu, do mercado. Tá? Esses lançamentos com preços bem mais acessíveis de carros zeros, com tecnologias muito mais avançadas, com um pacote de benefícios muito maior, por um preço muito mais acessível. Então, a tendência do novo é abaixar, o novo abaixa o seminovo. Né? E com certeza o preço, o cliente hoje sai para comprar o seminovo, ele busca, além de qualidade, de confiabilidade, né, de garantia, de procedência, o preço. É uma coisa que leva muito em consideração. O empresário Danilo Fiuza aproveitou este momento para trocar de carro. Depois de pesquisar vários modelos, conseguiu encontrar um modelo que se encaixou no orçamento. A economia, o valor ajudou bastante, a forma de pagamento ajudou bastante, então facilitou muito, eu fui lá e resolvi a compra. Muito bem, vamos de participação do público, porque esse programa é feito com vocês. Exatamente. Vamos para o nosso facebook.com/culturatvc saber quem está com lá. Olha quem está aqui! Quem está aqui, Israel Espíndola? Dona Marisa Verdun. Pois é. Nada mais, nada menos de quem? Minha? A autora desta pessoa. Foi ela que fez. Ela que criou. Pois é, ó, ela mandou: oi, bom dia, bom senhor dia. Israel. Obrigado. E a senhora Mari Verdun, vocês são impossíveis, mas eu amo muito o programa de vocês, amém? Que Deus abençoe você e minha filha também. Amém. Eu e sua avó estamos assistindo vocês. Que delícia! Beijo pra vocês, obrigada pelo carinho, amo vocês, mulheres da minha vida. Não tem mais comentário da dona Marisa aqui? Tá, não? Faltando algum comentário? A dona Marisa veio... não perde o programa, gosta de mim, gosta da filha. O almoço, não. Não é pra ir almoçar, né? Mãe, não chama uma vez, porque olha, se chamar uma vez, a senhora sabe que todos os dias vai estar aí. Sabe por que me chamou? Porque a senhora já casou, já tem sua casa, e a senhora fica lá filando boy. De segunda a segunda. Não, Israel, não filo mais. De segunda, ai mãe, tava corrido na TV. Só um pratinho de comida. Israel, aí não. A mãe, que é mãe, tá bom, minha filha, come. Aí chega sábado e domingo, quando a dona Marisa acha que vai se livrar, tá da dona Mari e seu Jairto lá. Oiê! O cenário mudou, porque hashtag a minha saudades. Mãe mudou, ela não mora mais aqui pertinho. Não? Ela mora lá no Violetas. Então, sábado e domingo continuam os nossos almoços, né, mãe? Agora, no dia de semana, infelizmente, por força maior da distância, não dá tempo. Mas eu sei onde ela mora. Eu beijo, mãe. Beijo, vó. Um beijo pra vocês. Obrigada. Opa, senhor Bruno Patrese, um abraço. Aqui acompanhando a gente também. E a Diandra Souza. Oi, Mari Israel. Beijos, minhas filhas. Assisto todo dia vocês. E a Diandra já trabalhou com você, Mari. Ela manda um abraço e um beijo. Lembro da Diandra, ó. Um beijo. E as filhas? Como que eu mando pra você, muito obrigada. Manda um beijo das filhas depois pra gente mandar um beijo pra elas também, tá bom? Obrigada pelo carinho. Obrigado pelo carinho. Muito bem, sendo assim, mais um intervalo e eu volto com a dona Mari já já. Não sai daí. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. E...
acredito que quem acreditar ganha. Bem que eu falei que ia acertar. Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu no Super Giro 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10.000 em cada. No terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Montana Turbo. Isso mesmo, uma Montana 0 quilômetro. MS Cap, ajude e concorra. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Loving Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a rede de postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. Estamos de volta para agradecer você aí do outro lado pela audiência, pelo carinho, pelos comentários nas nossas redes sociais, né? Agradecer pela companhia desta segunda-feira e que essa semana você continue aqui conosco. Depois de tudo isso, só me resta dizer até amanhã. Beijo! Tchau! Até amanhã! Tchau, tchau! Apoio Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe ao vivo sorteios na sua TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Claro, no Shopping Três Lagoas. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu carro precisam. E Passos Calçados, passo a passo com você. Deve ser agora.